plantar mudas de árvores. Eu! Vamos plantar árvores com paz. Cabe, cabe, cabe junto comigo. Vão ficar tão grandes, você vai ver. Quando crescerem será um belo abrigo. Vamos plantar árvores no chão. Com cuidado vamos cavar. É bem aqui que elas crescerão. Grandes e fortes ficarão. Cadê o Joãozinho? Serão como eu e você. É só esperar pra ver. Elas são os lares de tantos bichinhos, de borboletas e besourinhos lindos. Cave, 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 que legal. Plantar árvores é demais. Uau, você achou uma joaninha. Cabe, cabe, cabe junto comigo. Todo mundo veio aqui plantar. Aves e esquilos viverão aqui. Esta árvore será o seu lar. A árvore também dá bons frutos. E frutas são tão saborosas. Pelas folhas aves vão voar. E animais aqui vão morar. Plantamos as árvores assim, porque é na terra que devem estar. É um bom lugar para crescer, pra crescer e aparecer. As árvores já estão plantadas, que alegria, vamos comemorar! Agora elas são assim pequenininhas, mas logo elas vão crescer. Agora vamos cobrir ao redor das árvores, recolocando a terra nos buracos. Podem se sujar à vontade. Encha bem o buraco que abrimos. Vamos cobrir com terra assim. É no solo que elas crescerão. Um belo bosque nascerá. Pise, pise, pise. Pise a terra, aperte o solo muito bem. É divertido plantar assim. Uma bela sombra vamos ter. Árvores precisam de água para crescer. Vamos molhar um pouco. Hora de se limpar. Atingiu a fogueira e agora o fogo está se espalhando. Não se preocupem, crianças. Eu vou chamar os bombeiros. Atenção, bombeiros! Temos um incêndio! Tem um incêndio na floresta. Precisamos da sua ajuda. Estamos a caminho. Crianças! Não se preocupem, crianças! Os bombeiros acabaram de chegar! Ah.
Eles usam a mangueira e roupas de proteção. Jogam água no local e apagam todo o fogo. Du-du-du. Usam a mangueira, du-du-du. Usam a mangueira, du-du-du. Usam a mangueira. O fogo está sob controle, amiguinhos. Estão todos seguros agora. Apagamos o fogo, pessoal. E lembrem-se, sempre fiquem longe da fogueira e mantenham todos os objetos longe das chamas. É, assim podem aproveitar a fogueira com segurança. Estamos salvos! Ah, peraí! Temos uma coisa muito especial pra vocês. Uma medalha ganham pelo ótimo trabalho. Apagaram todo o fogo, bombeiros, obrigado. O corpo de bombeiros tutu veio nos ajudar tutu, salvando nosso dia. Bombeiros, código amarelo, fogo na cidade. Temos que ir. Há mais incêndios para combater. E se cuidem. Tchau, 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 amigos. Tchau. A nossa feirinha orgânica. Podem provar nossos deliciosos vegetais. Vegetais são muito bons, muito bons, muito bons. Vegetais são muito bons, verduras e legumes. Milho então é muito bom, muito bom, muito bom. Milho então é muito bom pra você e pra mim. Tomates saborosos e vermelhinhos para uma família linda. Tomates crescem nas plantinhas, nas plantinhas, nas plantinhas. Tomates crescem nas plantinhas, dê uma provadinha. Tomates crescem nas plantinhas, nas plantinhas, nas plantinhas. Tomates crescem nas plantinhas, dê uma provadinha. Nossa, que delícia! Uau! Olhem isso! Essas são nossas deliciosas cenouras! Cenouras crescem lá do chão, lá do chão, lá do chão. Cenouras crescem lá do chão, tão doces e crocantes. Cenouras crescem lá do chão, lá do chão, lá do chão. Cenouras crescem lá do chão, tão doces e crocantes. Brócolis! Provei o brócolis! O brócolis é igual uma árvore, uma árvore, uma árvore. O brócolis é igual uma árvore. Eu amo brócolis. O brócolis é igual uma árvore, uma árvore, uma árvore. O brócolis é igual uma árvore. Eu amo. São muito bons pra mim e pra você.
amigos. Vamos aproveitar esse dia lindo, crianças. Vamos nos divertir, Joãozinho. Ei. Papai dedo, onde está? Estou aqui, como é que vai? Papai dedo, o que faz? Estou comendo, como é que vai? Ei, aquele esquilo pegou meu sanduíche. Mamãe dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Mamãe dedo, o que faz? Estou lendo, como é que vai? Ei, esquilo, devolva meus óculos. Portem com a vovó e o vovô. Olha lá! É a fazenda da vovó! já chegaram! Venham aqui dar um abraço no vovô! Vovô! Vovó! Ai! Oi, Joãozinho! Tudo bem, meu amor? Tchau! Tchau, tchau, mamãe! Tchau, papai! Tchau. Quem se escondeu na palha, escondeu, escondeu! Escondeu na palha, vamos descobrir. Gil achou um carneirinho, carneirinho, carneirinho. Gil achou um carneirinho, lindo amiguinho. Ah, olha, ele é tão fofo. Ele não é nosso, eu nunca o vi antes. Ele pode estar perdido. Ah, ele é só um bebezinho. Deve estar sentindo falta da mamãe. Vamos procurá-la. Vocês vão para a esquerda e nós para a direita. Vamos procurar a esquerda, a esquerda, a esquerda. Vamos procurar a esquerda, mamãe do carneirinho. Procuramos a direita, a direita, a direita. Procuramos a direita, mamãe do carneirinho. Não achamos a casa nem a mamãe dele. Ei, eu tenho uma ideia! Vamos
Vamos fazer cartazes e espalhar. É uma ótima ideia, Jack. Isso, e por enquanto ele pode ficar aqui. Podem dar um nome pra ele se quiserem. Fofo. O nome dele é Fofo. Fique parado, carneirinho, carneirinho, carneirinho. Fique parado, carneirinho, quero tirar uma foto. Vou desenhar um carneirinho, carneirinho, carneirinho. Já desenhei um carneirinho e ficou bonitinho. Os cartazes estão prontos. Ótimo, então vamos lá. Venham, vamos pra cidade! Vamos andar de trator, de trator, de trator. Vamos andar de trator e ajudar o carneirinho. Colocamos os cartazes, uns aqui, outros lá. Colocamos os cartazes, assim mesmo vamos lá. Ah, o Fofo está um pouco sujo. Acho que precisa de um banho. É bem fácil, vou te mostrar. É só empurrar a alavanca para baixo e a água sai. Quer tomar um banho também, Joãozinho? Dando banho no carneirinho, bem branquinho, bem branquinho. No banho entra o Joãozinho, que banho divertido. Carneirinho, você me molhou, me molhou. Já é hora de acordar e ir brincar, e brincar. Vamos ver os animais, será um dia lindo. Carneirinho, se comporte, se comporte, se comporte. Em todo lugar que eu for, você vai vir também. Eu vi o seu cartaz e soube na hora que era ele por causa desse lindo desenho. Tem razão, seu pastor. Quem tá pronto pra se divertir pra caramba? Eu! Equipe Banana! Tá certo, vamos dar a largada! Vamos pular, pular, pular. Viva a equipe maçã! Vamos ganhar, ganhar, ganhar. Viva a equipe banana! Quem vai ganhar, ganhar, ganhar? Maçã ou banana? Quem vai ganhar, ganhar, ganhar? Maçã ou banana? Um ponto para... maçã! No próximo desafio, vocês vão andar na barra! Vamos andar na barra, viva a equipe maçã! Vamos andar na barra, viva a equipe banana! Maçã e banana. Quem vai ganhar, ganhar, ganhar? Maçã ou banana? Um ponto para bananas. Uhul! Que legal. Tudo bem. No próximo desafio, precisam saltitar. Temos que saltitar. Viva a equipe maçã! Temos que saltitar. Viva a equipe banana! Saltando de um lado pro outro, maçã e banana! Quem vai ganhar, ganhar, ganhar? Maçã ou banana? Muito bom! Está 2-1 pra equipe maçã! Uhul! É! É! Oh.
não terminou. Vamos lá, agora a corrida. Temos que passar os obstáculos. Viva a equipe maçã. Temos que passar os obstáculos. Viva a equipe banana. Pense bem ao correr, correr, maçã e banana. Excelente! É o segundo ponto para a equipe banana! Uhul! Banana! Banana! É a hora do último desafio! Preparem-se! Temos que mover as bolas! Viva a equipe maçã! Temos que passar as bolas! Viva a equipe banana! Somos uma equipe! Equipe! Maçã e banana. Ganhamos juntos, juntos, juntos. Maçã e banana. São 3 pontos pra equipe maçã e 3 pontos pra equipe banana. E o vencedor foi maçã e banana. Deu empate. Nos divertimos mais quando trabalhamos juntos. Gostamos de correr, correr sempre juntos. Gostamos muito de ganhar a família unida. Gostamos de ganhar, ganhar ajudando um ao outro. Certo, pessoal, agora digam x, x, x. X. Dois, três, quatro, cinco. O que foi que eu
peguei 6, 7, 8, 9, 10. Só plantinhas dessa vez. Eu quero pegar um peixinho, que eu já sou grandinho. Não desista, Joãozinho, continue assim, maninho. E soltar bem rapidinho. Porque você soltou, pro peixinho crescer feliz e ficar bem grandinho, é o sonho do peixinho.